Se você é descendente de japonês e pretende vir ao Japão, entre em contato com a Sankyo. A empresa tem 13 filiais e empregos em Fukui, Aichi, Shizuoka, Saitama, Guma e outras regiões. Ligue para o telefone abaixo ou faça o cadastro no site. Para você que está no Brasil, peça a proposta da Sankyo para o seu agente de viagem e compare as vantagens. Minasan, konnichiwa. Preshides. Logres. Hoje no Será que isso funciona? Majikuro Doka! Um carrinho que vai seguindo o caminho que você desenhar. Este brinquedo nós compramos pela internet e pagamos o valor de 1.400 ienes. Aproximadamente R$47,40. Tá caro? Tá caro, né? Vamos abrir. Ó, as duresc de novo. Se eu for eleita, eu prometo tirar os duresc das embalagens dos brinquedos. Aí, ó. Ah, o que acontece? Na embalagem vieram um exemplo de estrada para o seu carrinho seguir. Mas você também pode desenhar o seu próprio caminho. Para isto veio esta caneta. 4 baterias. E o carrinho? Ele é praticamente todo de plástico, mas na parte das rodinhas dele aqui tem uma borracha. Na parte de baixo fica o liga-desliga. Na parte de cima tem um parafuso. Nós precisamos tirá-lo para colocar as baterias. Já foram colocadas as baterias? Vamos ver se está funcionando. Primeiro vamos testar com essa estradinha aqui, ó, já pronta. Vamos ao primeiro teste. Liga! Vai! Ó! Ó, não é que ele segue mesmo? Que legal! Mas que coisa doida! Peraí, eu vou tirar a folha. Vai! Ah? Fica doidão! Toca estradinha pra você, filho, senão vai ficar louco. Vai! Ó! Oh, vai meio doidinha. A embreagem tá meio ruim. Vamos fazer agora o nosso próprio caminho. Segundo as instruções, o traço precisa ser desta maneira aqui. Fraquinho deste jeito aqui e com essas pontas não pode. Será? Vou tentar fazer um 8 para ver se ele anda infinitamente. Tá um pouco fininho aqui, mas eu vou deixar desse jeito mesmo para ver o que acontece. Contrariando as instruções. Vai lá, carrinho. Se perdeu, foi para outro lugar. Vamos reparar a estrada. Pronto, agora o traço está mais largo. Acho que funciona. Deu uma engasgadinha. Quase que me virou. Já que ele funcionou muito bem com a gente passando uma linha em cima da outra para deixar mais larga, vou tentar fazer agora com riscos pontudos. Olha lá, seu motorista, faz bonito. É melhor do que eu esperava. Opa, se perdeu. Volta aqui. Ah não, agora eu vou ter que ver se ele é bom de braço mesmo. Vamos lá. O motorista tem um limite. Vamos ver se no quadradinho vai. Como um bom profissional, este operador aqui vai ter que seguir as minhas ordens. Então, vamos lá. Vai. Vai. Vem pra cá. E aqui, ó. Você vai fazer aqui, assim, aí aqui assim, e chegando aqui, ó, você vai ter que dar um, e aí aqui, ai meu Deus, ele tá chegando muito rápido. Vamos ver se você sabe fazer isso então. Ai, ai, ai. Ai, tá chegando! Ai! Ai! Ai, meu Deus! Ai,
Vixe. Ah, é? Vai fazer o que que é, então? É assim. E agora? Opa, opa! É isso aí, mano! Me obedece! Opa, opa! Aê! Aê! Fim! Não tem jeito. Desobediente, não vou pagar seu salário. Eu gostei bastante deste brinquedo aqui. No começo eu achei ele muito caro, porque, né, você não dá nada, né, o tamanho do carrinho. Mas ele funcionou muito bem. O único ponto negativo deste carrinho é essa caneta aqui, ó, que veio junto. Vendo o Logan fazendo a estrada lá, deu um pouquinho de trabalho. Daí eu peguei essa que a gente já tem em casa e foi bem mais fácil. Só passar uma vez assim, ó, e já fez o caminho pro carrinho. É exatamente isso que eu espero de um produto. Na caixinha tem ali escrito o que você deve fazer, o que você não pode fazer para ele funcionar. A gente ultrapassou um pouco esses limites e ele funcionou muito bem. O que eu achei bem legal é que quando ele sai da linha, ele faz um movimento circular e acaba voltando para a mesma linha. O preço eu também concordo com o que a Prit disse, mas olhando agora, vendo ele funcionar, não tá tão caro assim. Gostei do preço. Aprovado! O que você achou do nosso carrinho que segue a estrada que você desenhar? Você já conhecia este tipo de brinquedo? Não deixe de participar da nossa votação clicando aqui na letrinha I. E se você gostou deste vídeo, clique em gostei, adicione esse vídeo aos seus favoritos e compartilhe com seus amigos. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, nós temos vídeos toda terça, sexta e aos domingos também. Como será que isso funciona? Então inscreva-se e não perca mais nenhum dos nossos vídeos. Mata, né? Bye, bye! Um carrinho que vai seguindo o caminho que você... Um carrinho? Falei certinho. Aproximadamente R$47,40. Ixi. Vai assim mesmo, vamos ver se você vai.